Fala pessoal, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo para o momento do motociclismo. No vídeo de hoje aí nós vamos fazer algumas modificações aí nesse para-barro aqui, ó. Ele tá sujo, realmente eu preferi filmar ele assim do jeito que ele tá, naturalmente, sujo. A pintura dele já também tá descascando. Nós vamos fazer algumas alterações aí. Tem duas coisas aqui que eu preciso fazer e tá me incomodando. E eu vou fazer ele e vocês vão acompanhar comigo aí. Primeira coisa é o seguinte, aqui ó, nesse para-barro aqui, primeiro que a pintura dele tá descascando toda, tá? Ó, a pintura dele tá descascando toda, ó. Tá muito ruim. Dá pra se observar aqui, ó. Tá vendo? É. Mas isso aí é o de menos. O que tá pegando aqui é o seguinte, ó. Deixa eu ver se dá pra mostrar pra vocês aqui, ó. Tá vendo? Aqui atrás do para-barro, ó. Quebrou. Essa peça aqui quebrou. Tá vendo? E nós vamos restaurar essa peça aqui. Exatamente. Vamos restaurar e vamos pintar. Ó. Porque aqui, ó. A pintura. Ó. A pintura quebradiça. Ó. Tá vendo? Eu vou retirar aí. Vocês vão ver como é que vai ser o processo de retirada. E vou consertar essa peça aqui. Esse para-barro aqui. Por isso que eu preferi filmar ele sujo mesmo. E a segunda questão que também tem me incomodado muito com relação a essa balança aqui, ó, é o seguinte, pessoal, algumas motocicletas, não são todas, geralmente eu já observei mais algumas motocicletas da linha Honda, mas da linha Yamaha também acontece muito, tá? Independente da marca, eu tô falando o fato. Acontece o seguinte, ó, com o tempo a corrente ela fica batendo aqui assim, ó, na balança, ó. A minha corrente não tá tão folgada, mas com o tempo a corrente fica, né, gasta e tal, fica batendo na balança e fica um barulho horrível, horrível de bateção de corrente na balança, tá? Pra alguns não incomoda, mas pra mim é um fato muito ruim, me incomoda bastante. Então o que que eu vou fazer aqui? Eu vou dar um jeito, tá, de tentar minimizar essa bateção de corrente aqui na balança. Deixa eu afastar um pouquinho a câmera. E vocês vão acompanhar também o que que eu vou tentar fazer aqui para melhorar essa bateção de corrente aqui. E aí vamos lá. Vocês vão acompanhar comigo aí passo a passo, cada atividade que eu estiver executando aqui. Bom pessoal, para tirar esse para-barro, eu preciso de um jogo de chave. É esse jogo de chave aqui. Só com ele que eu consigo tirar, porque é diferente, tá? E não repara minha necessairezinha aqui não, tá? Na verdade é uma bolsa de ferramenta. Que eu utilizo ela em situações emergenciais. Então, na verdade é uma bolsinha de ferramenta. É, já soltei aqui, ó, tá? Os parafusos aqui. Do lado de lá também soltei. Já tá tudo solto aqui, ó. Aqui também tá solto, ó, a ponta de cá. O cabo de freio. Só que, né, como toda manutenção, quando você não tá atento, você acaba fazendo besteira, né? Mas aqui a gente tá sempre atento. E não era de se esperar se a gente descobrisse aqui, ó, um parafusozinho aqui, ó. Deixa eu ver se dá pra mostrar direitinho pra vocês aqui, ó. Ó, escondidinho, tá vendo? É impressionante, né? Agora, pra tirar esse para-barro, eu tenho que tentar tirar ele sem tirar o bacalhau. Eu vou tentar tirar ele sem tirar o bacalhau. Senão, eu vou ter que tirar o bacalhau pra depois conseguir tirar esse parafuso aqui. Bom, pessoal, tá aí. Tive que tirar o bacalhau. Não teve jeito mesmo. Tive que realmente tirar o bacalhau pra poder tirar o para-barro. Dá um trabalhinho porque você não tem que tirar somente o bacalhau, você também tem que tirar o pedal de marcha. Então você tem que soltar o pedal de marcha, soltar o bacalhau para depois soltar o para-barro, né? Então, pessoal, uma outra dica importante aí, como eu vou trabalhar na peça agora, para não ficar os parafusos todos espalhados, perdido aqui, eu peguei cada um deles e encaixei no próprio local de origem. Então esse aqui, coloquei aqui, o daqui eu coloquei aqui, o daqui na outra ponta, esse aqui que é um parafuso 10, coloquei aqui. E o do bacalhau também coloquei aqui. Então, você façam isso também, porque evita perder o parafuso e fácil saber de onde eles vieram. Então, depois quando eu fizer a limpeza aqui, é só eu tirar e sei de onde cada um deles estão. Então, não vou ter problema para identificar o local de origem dele. E até mesmo na hora que eu for colocar a peça, antes de colocar a peça, eu vou ter que ver que tem um parafuso preso aqui. Então, vou precisar tirar e já colocar. Tá aqui o para-barro aqui, já retirei ele. Ó, agora dá para ver melhor, tá vendo? Quebrado mesmo. Como ele quebrou, eu não sei. Mas também já estava bem gasto, meio ressecado. Mas
que ele precisa também de uma manutenção, esse é fato. A primeira coisa que a gente vai fazer aqui é a limpeza nele, né? Depois da limpeza, nós vamos trabalhar o reparo dele. Deixa eu só falar uma coisinha aqui. Passou um amigo aqui agora há pouco, perto de mim. E aí ele viu minha bolsinha aqui, ele começou a rir da minha bolsinha aqui. Mas pessoal, é o seguinte, na verdade, eu indico pra vocês que tem moto, né? Assim como eu. Sempre tem uma bolsinha, independente da brincadeira e tal. Tem uma bolsinha com um joguinho, algumas peças, algumas chaves, alguns itens de manutenção. Uma caneta pra identificar. Eu peguei até um pedaço dessa fita aqui, tá? Fita gomada, que eu chamo assim, tá? E você tem alguns itens, chaves, chave L, chave de boca, chave 10, chave 12, chave 13, tá vendo? Isso é importante numa emergência, você ter pelo menos uma bolsinha dessa daqui, porque é pequenininha, cara, tá vendo? É pequenininha e você pode concentrar tudo aqui, não fica a opção de peças espalhada dentro do baú da tua moto, entende? Fica tudo organizadinho, direitinho, se você tiver algum problema na rua e precisar de um reparo rápido, você pelo menos tem à mão um kit emergencial de chave, né, que você pode utilizar numa situação dessa. Então essa aqui é a minha necessairezinha, tá? Pequenininha, não ocupa muito espaço, fica no baúzinho da minha moto, fica sempre lá, não tiro ela pra nada. Então, independente das brincadeiras, é importante você ter um joguinho de chave assim no bauleto da sua moto. Basicamente ficou assim. Eu peguei um pedaço de cano de PVC, cortei ele, lixei ele, trabalhei ele direitinho, fiz o molde direitinho pra ficar aqui, ó, tá? Fiz o molde direitinho, lixei aqui e coloquei ele, colei ele por dentro e aproveitei e coloquei uns fitilhos aqui, ó, tá vendo? Só que esses fitilhos aqui, eles não vão ficar assim expostos, tá vendo? Um aqui, outro aqui e outro aqui. Eu vou trabalhar aqui agora de uma forma que ele não fique parecendo. E o resultado final depois vocês vão ver. Beleza? Bom, pessoal, acabou que eu ia fazer uma coisa, resolvi fazer outra totalmente diferente. Eu ia fazer só o reparo dessa parte quebrada aqui. Só que aí eu resolvi dar um talento total aqui nesse para-barro. Então aqui, ó, ele tá com uma pecinha, um pedacinho quebrado aqui. Eu vou trabalhar isso aqui. Depois eu vou mostrar pra vocês como é que vai ficar. Tá. Tem essa parte aqui, ó, também, ó. Também tá meio... Eu não sei, tá cortado, não sei como isso aqui foi cortado. Eu vou trabalhar isso aqui também, vocês vão ver como é que vai ficar. Vou dar uma lixada nele total. Na verdade, eu vou lixar ele totalmente agora. E aí depois vocês vão ver como é que vai ficar. Vou tirar esse adesivo aqui pra poder lixar. E aí vamos lá, vou mostrar pra vocês como é que vai ficar isso aí no passo a passo.